Vai lá, baixa, cadastra, 3 dias grátis, você pode usar o serviço deles sem precisar da internet. Caralho! Eu tô muito chapado, a verdade é essa. Jean, bala o meu blunt. Mina. E come quieto. E come quieto. Mas então vamos lá, qual foi o maior mico que Pablo já passou no palco? Eu acho que no palco tudo é válido. Igual quando você liga o rec da sua câmera e tudo é válido pro seu vídeo. Tudo é vídeo. Então, amor, tudo é show. Já caí, já arranquei peruca, já caiu peruca, já arrancaram minha peruca, tudo envolve peruca, né, no palco. Já fiquei sem microfone. Gente, no palco, tudo que acontece que não era pra acontecer, eu começo a rir. Porque eu sou uma pessoa que eu espero que eu suba no palco, cante, faça as coreografias, interaja com o meu público, receba muita energia. Aí chega lá, a saia cai, a bota desamarra, a peruca cai. Gente, eu começo a rir, eu falo assim, não acredito, mano. Sabe que você falou uma coisa que eu lembrei? Não foi num show, mas foi muito engraçado que uma vez eu fui pra uma baladinha que tinha... Faz já uns 3 anos. Uma baladinha dessas que tem, tipo de reggaeton, assim, que a galera fica dançando, que vai a galera que gosta de dançar mesmo, sabe? Eu adoro. Aí, um dia eu fui com uma lace, só que eu não tinha colado a lace, eu só tinha botado de bonita. Amo. E aí, um cara me tirou pra dançar, um zouk com ele, mas na primeira girada de cabeça, a peruca foi longe, ele ficou tipo, pasmo. Meu Deus, o que que aconteceu? Ai, amo minha lace, e aí, tá boa? Que nem aquele meme do Álvaro com a JK, que voa. A trança vai voando. Voou o mundo, a trança. Foi o que eu, mas na hora que eu vi esse vídeo, eu falei antes, a trança que é ela. É verdade. Porque imagina na girada que a gata dela voa. Tá doida. Eu não. Vi esse e, mas vídeo. Não é? Não, gente. Olha, já aconteceu muito de descolar minha peruca no meio do show com as minhas jogadas. Mas assim, de voar. Quando eu sinto que tá arrancando, assim, que vai arrancar, que faz muito tempo, porque agora. Você eu tô para, com... né? De mexer. Ah, não, eu já. Ah, caralho, quer saber? Bum. Ah, você arranca? Arranco. Porque, eu sou do tipo da pessoa que segue da promissa. Nada que impeça eu fazer o meu trabalho com perfeição vai me impedir. Eu pisei nesse palco que eu vou entregar o meu máximo. Não é uma peruca que vai ficar me coisa, não. Eu vou jogar minha cabeça. Se ela quiser cair, ela vai cair, meu amor. A culpa é quem? De mim, é que não colou direito. Mas eu não vou dar menos que 100%. Não vai estragar meu show, meu dia ou nada. A vibe vai manter, vai continuar. Óbvio, e sempre mantém. E falando na montação, só te fazer uma pergunta antes de voltar aqui para as perguntas do superchat aqui do pessoal. Quanto tempo mais ou menos você demora para se arrumar? Agora que eu tô usando um produto, os Fenty Beauty. Tá fazendo jabá. Oh, nem tá, porque eu ganhei mesmo, eu ganhei horrores. Eu não tinha nada, nada. Manda nada. Pra nós também aqui, ó. Eu não tinha nada, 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 você nada. Você sabe nada. De quem é Fenty, né, ou não? A Fenty? É. Eu jogo esse negócio na cara dele, se ele não souber. Ele não sabe, é que ele é off de maquiagem. Pelo amor de Deus. É da Francine Elke? Brincadeira! Brincadeira, gente, parei. Parei, foi só um stand-up aqui. De quem que é, gente? Pelo da amor Rihanna, de Deus. Meu da Rihanna, eu sabia. Olha, eu sabia, gente, daí eu sabia. Eu ganhei os produtos da Tava gata, só brincando. Né? Inclusive, hoje, full face, Fenty, Beauty. Oh, my God. Eu recebi, eu não tinha nada dela. Imagina a drag, não, a drag ganhar maquiagem. Eu, gente. Eu amo maquiagem. Maquiagem boa, então. Oi. Você tá um contato da Rihanna já, então. É pela maquiagem. Ela já, já curtiu um vídeo meu no Instagram. Então fodeu. Vai vir collab aí 2021. Se prepare, amor, gente. Olha, fit. Eu tô falando aqui. 2021 é o ano. Aqui, ó, eu tô jogando aqui nessa mesa. Vamos ano fazer que essa previsão? Vem, ano que vem, Fala. Se eu não desfilar no Fenty Savage. Eu troco meu nome pra Pablo Vittar. Ficou em cima do muro. Amor, vivemos. Ah, não posso trocar meu nome. Não, mas agora, agora faz o recorte pra quem tá te assistindo aqui. É muito fã que vai recortar se isso acontecer. Eles já vão repostar agora no Twitter, vai. Ok. Não, tudo aconteceu esse ano. Você fez o collab, você fez o feat com a Rihanna. Tudo Ai, aconteceu gente, esse ano. Gente, foi tudo, cara. Eu falei pro Cris que eu ia fazer. Cara, ninguém acreditou em mim. Se lascou. Um beijo, Rihanna. Tamo junto, irmã.